O Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, em iniciativa da Diretoria de Recursos Humanos e pelo Movimento Internacional de Conscientização para o Diagnóstico Precoce do Câncer de Mama, promoveu na tarde de segunda-feira, 25 de outubro, uma palestra com a psicóloga Larissa Azzi. Com o tema "E no meu maior deserto sigo colhendo lindas flores", o evento foi aberto pelo presidente Joaquim de Castro. É importante que façamos essa reflexão, principalmente no que se diz a prevenção, a fazer, né, constantemente os exames preventivos para detectar o quanto antes que o câncer de mama tem curas diagnosticadas precocemente. A psicóloga Larissa Azzi está enfrentando o câncer de mama e lutando para superar a doença. O câncer de mama, ele ocupa a primeira posição no ranking de mortes entre as mulheres, a primeira posição. Existem no Brasil 700 mil novos casos por ano, e isso com tendência a aumentar. E 1 milhão e 300 mil milhões de pessoas diagnosticadas no mundo todo por ano. Então, a grande maioria vai se curar, mas vai se curar se pegar no começo, né? Tiver um controle anual. Eu fazia esse controle anual, mas mesmo assim, gente, eu deixei passar. Larissa disse que em outubro do ano passado sentiu nódulos no seio, mas só buscou a avaliação 6 meses depois, quando recebeu o diagnóstico da doença. Tive que fazer 16 sessões de quimioterapias. Essas 16 sessões já terminaram. Eu terminei agora, dia 7 de outubro. É um fato que eu poderia ter, não ter passado, caso eu tivesse feito o diagnóstico precoce. Mas o câncer já estava um pouco avançado. E eu tive a sorte do câncer que eu fui diagnosticada ser um câncer de baixa agressividade. A psicóloga defendeu atenção às mulheres e homens que façam rastreamento da doença para que seja tratada no início. Falou também da alimentação, respondeu às perguntas dos participantes e foi otimista. O câncer não te define, né? Um diagnóstico não te define. E nós podemos fazer algo por nós. E isso eu fiz, eu fui buscar, e é isso que eu quero deixar para vocês. A importância, primeiro, da autorresponsabilidade, de se tocarem, de fazerem seus exames e de assumir o controle. Sair do vitimismo. TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade.